Olá pessoal, tudo bem? Eu estive no cemitério israelita, lá de Embu das Artes, trazendo uma homenagem muito especial para Marcos Plonka. o Marcos, pessoal, que fez vários papéis durante a sua carreira, principalmente aquele da escolinha do professor Raimundo, que todos conhecemos, que ele fazia o Samuel, que era um comerciante que falava. Fazemos qualquer negócio. Então, nós não poderíamos deixar de estar prestando homenagem para esse grande ator que fez muito sucesso nas telinhas, que arrancou tantos risos do nosso rosto, mas que as pessoas tinham curiosidade de saber onde ele estava sepultado. Não foi fácil, mas gravamos uma homenagem para ele e mostrarei aqui onde ele está sepultado. No cemitério israelita de Embu das Artes. Então, para ele é a nossa homenagem no vídeo de hoje. Marcos Plonka. Fez muitas novelas, entre as quais Ninho, o Italianinho, com muito sucesso. O humor, porém, estava no seu sangue e ele acabou cedendo e participando apenas de comédias da Tupi. Da dublagem dos filmes e do teatro, e por fim a Rede Globo apareceu na sua vida, já quando era um ator experiente. Nessa emissora, participou de programas de sucesso, como Planeta dos Homens, Balança Mas Não Cai, Os Trapalhões, Chico Anísio Show, Chico City, Escolinha do Professor Raimundo, e nessa última consagrou o personagem Samuel Ballstein. Típico comerciante judeu, ávido por bons negócios. Um de seus bordões era: fazemos qualquer negócio. Sim, eu estou aqui, senhor, de coração aberto. E como diz minha titia Jacó, mais vale dar do que receber. Quem dividiu o ano em 12 meses? Arnaldo, esta é fácil. Com certeza absoluta, foi uma patrício meu que vendia a prestação. Zero. Quer se aproveitar dela? O Deixa. senhor está mandando tirar a roupa? Ah, mas todo médico manda cliente tirar a roupa. Mas, apanágio, ele não é médico, é dentista. E tu entende nada de medicina? Ah. Ela é constante em pedir 100 reais. Todo dia de manhã ela pede 100 reais. O que que ela faz com 100 reais? Não sei, eu nunca deu. Seu Samuel, eu tô espantado com a sua atitude. O senhor tá dando um envelope com dinheiro pra ele? Dinheiro aonde? Essa aqui é a relação das coisas que eu gosto de comer de manhã, café, de almoço e jantar. Quando minha irmã vê o senhor na televisão, ela fica babando. Que legal, ela é minha fã, é? Fã? Não, não, ela é doida do cabeça mesmo. Esse, pessoal, é o local onde está sepultado Marcos Plonka. Vou aproximar aqui, ó. O Marcos, pessoal, ele nasceu no dia 26 de setembro de 1939 e faleceu no dia 8 de setembro de 2011. Que as luzes dos refletores te iluminem. Saudades da esposa, irmãos, sobrinhos e netos. Então, nossa homenagem, né, para ele. Merecedor dessa homenagem, não podia ficar de fora dos nossos vídeos, né? Mostrar aqui mais de perto, né, pessoal, o local onde ele está sepultado. Deixar aqui as pedrinhas em respeito à sua memória, né? E à sua história. O túmulo dele agora, pessoal, vocês podem ver. Deixamos ali as nossas pedrinhas em respeito a ele, né? Que esse cemitério israelita, nós não colocamos flores, colocamos essas pedras em respeito à memória do falecido, né? Então, para ele. É a nossa homenagem no vídeo de hoje. Thank you.
O Marcos, pessoal, infelizmente, faleceu vítima de um infarto. Duas semanas antes, ele havia sentido fortes dores no peito, o que o levaram a uma internação no Instituto do Coração aqui em São Paulo. Fica o alerta, se você sentir alguma dor, que você também procure rapidamente ajuda e um especialista. Essa é a nossa homenagem para esse grande ator que marcou a nossa vida, a nossa história, que fez com que dentro da nossa casa entrasse alegria através dos seus papéis. Muito obrigado.